Olá, educadores! Bem-vindos ao tema 9. Estamos na unidade 3, buscando informações. Esse é o tema 9, ABC para quê? Olha só. Lembra que a gente falou da enciclopédia no tema passado? Então, eu falei para vocês que os meus alunos tiveram dificuldade quando utilizaram o dicionário, né? Na questão da ordem alfabética. E nesse tema, eu fomento a ordem alfabética por quê? Porque é importante a gente saber como buscar essas informações. Tá? Nós temos uma atividade que tem algumas palavras tipo casa, árvore, dia, queijo, carro, yoga, e aí se vai. E eles têm que pôr essas palavras em ordem alfabética. Isso é um desafio. O segundo é outro desafio que eles vão pegar palavras como amora, elefante, igreja, colocar em ordem alfabética e separar em grupos, que começam com A, com E, com I, com O e com U. Depois, a gente desenvolveu uma pesquisa no dicionário Michaelis online, né? E ele não pode usar o dicionário online, só o dicionário físico, onde eu tenho dois espaçozinhos, né, na atividade para eles escreverem a definição. Uma tem ling, né, linguagem, coleção parcial ou completa de unidades lexicais de uma língua, né, de uma língua, palavras, locuções. Então eu vou dar uma definição do que é e ele vai ter que procurar que palavra é essa no dicionário. E aí nós temos uma atividade com palavras-guias. O que são palavras-guias? No dicionário que a gente usa, nós temos, em cada página, temos as palavras-guias, que é a palavra que inicia, né, a primeira palavra daquela página e a última palavra daquela página no dicionário. Então, às vezes, quando eu quero buscar uma palavra, um termo, eu não preciso procurar A, B, C, não. Eu vou pelas palavras-guias me orientando. Então, a ideia da atividade que eu propus é que o aluno saiba quais são as palavras que estão entre as duas palavras-guias que eu dou. Por exemplo, afetuosidade e afivelar. Eu dou essas duas palavras. A afetuosidade é a primeira palavra e afivelar é a segunda. Aí nós temos a palavra afeto, afilhado, alfinetar, afinidade, aferir, afoito, afobar e afastar. Primeiro, eles vão ter que botar essas palavras em ordem alfabética, e depois ver quais as que estão entre afetuosidade e afivelar. E as outras descartam. E aí eles escrevem essas palavras. É outro desafio para eles. Estou dando a explicação de como vai ser. E no final, um texto perguntando para o que serve um dicionário. E aí você vai explicar que existem vários tipos de dicionário. O bilíngue, o de antônimos, o de sinônimos, que eu usei muito para fazer a dissertação. E quando a gente faz produção científica, para não falar a mesma palavra várias vezes, né, a gente acaba utilizando o dicionário de sinônimos. E temos tantos dicionários que eu coloquei várias fontes aqui. Então, nessa unidade, é somente trabalhar com ordem alfabética. Eu recomendo e super recomendo que você trabalhe em paralelo com o professor de idiomas ou o professor de língua portuguesa, né, vernacular, ou senão com os dois ao mesmo tempo. Vai ficar muito bacana essa aula, tá certo? Encontro vocês no próximo tema, o tema número 10. Tchau, tchau. Valeu.